Ô, Ander. Tu tá concentrado, hein, Ander? Tô aí, né? Estamos aí fazendo aqui os cálculos. Será que até meio-dia nós fechamos, mano? Pelo andar da carruagem, talvez até antes. Pois é. Fabião. Opa. Você tá esculhambando, hein, homem? Tô nada, bicho. Já entreguei, já. Por favor, hein, cara. Aí. Tô. O homem tá com uma bicicleta que pesa 20 quilos. Entendeu? O despedeiro grudou ali, o homem deixou os caras no chinelo. Tá, não dá, tá escolhendo boa. Vandeco. Ué. Tamo aí reabastecendo. Depois terminamos essa metade, já foi. Show de bola. Você falou que até meio-dia nós temos que fechar esse troço aí, homem. Não, vocês falaram, eu tô no regenerativo, tô dentro da tarde. Não, o Ander tá de prova, ele falou. O Vandeco disse que meio-dia, senão depois bora vai lá passar a cinta, homem. Bora lá então, vamos lá. Tá bom, reforça aí. Tamo junto. Então, dá visão. Dá um. Dois nas pernas, tá certo. Ah, não tem escape, né? Agora, aqui, eu tenho que dar um close, ó. Eu não tô acreditando nisso. Tá 7 graus. Ó. Morto. Quase sem voz, morto. Tresk, por favor. Morto. Ô, Hiller, o que você me diz disso aí, mano? Não, fora isso aqui, os caras que andam treinando só no rolo, nem marcado, ele dá um show. Ah, não, isso daí já era certeza, né? Certeza, né? Tanto é que ele quebrou o rolo, né? Mas a prova tá. Ah, não, ele estourou o pneu, né? Estourou o pneu, né? Ah, foi o outro, né? Não, tá bom, chega, né? Chega. Bora.